Salve, seres humanos! Aqui quem fala é o Edu Coffee. E hoje, galera, estamos aqui para mais um episódio de Minecraft, a série. Vocês viram, né? Eu não consegui fazer spawnar aquela árvore do The King. Então eu vim pra onde? Vim pra dimensão dele, né? Vamos procurar, não tem o que fazer. Vamos procurar. E, galera, eu tava andando por aqui e vi que tem muitas árvores. Tipo, diferentes uma da outra. A gente tá no Natal aqui, nem sabemos. Ó, tem umas árvores aqui que parece umas bandeiras, tem umas árvores que parecem umas bandeiras. Tanto que a dimensão dá até um pouco de lag, ó. As árvores parecem uma bandeira, isso aqui parece uma bandeira. Na verdade parece uma bandeira não, parece que ele... É bandeira, não, parece aquelas velas de navio, né, galera? Olha bem, ó, se eu olhar bem, você vai ver que vai parecer uma vela de navio. Deixa eu até de longe pra vocês verem, ó. Ó, parece uma vela de navio, ah, não dá pra ver daqui. Não, mas vocês entenderam, ó. Ó, aqui, ó, aqui dá pra ver, ó. Parece uma vela de navio, galera. Aqueles paninhos, sabe, que fica no navio. Então, parece aquilo lá. E galera, nessa dimensão aqui a gente pode encontrar a formiga, né? A formiga é da dimensão. Nessa dimensão a gente pode encontrar a árvore do The King e talvez testar nossos poderes aqui pra ver se a gente consegue ou não matar o The King sozinho, né, galera? Vamos ver se a gente consegue encontrar, então. Vamos dar uma andadinha aqui, uma andadona, né? Porque demora pra caramba pra achar. Por isso que eu queria invocar a árvore, né, galera? Porque pra achar essa maldita árvore vai demorar pra caramba. Então eu fiquei tentando. Invoquei um monte de árvore lá, mas nada. Nada. E não veio, né, galera? Não veio a merda da árvore do The King. Então, vamos fazer o quê? Vamos procurar, né, galera? Vamos procurar, porque procurando talvez a gente tenha mais sorte. Só que tá demorando pra caramba pra carregar os chunks, galera. Eu acho que eu sou tão rápido, né, que eu acabo demorando pra carregar os chunks. Então, vamos devagar aqui mesmo pra não dar uma crachada louca. E, ó, tem vacas. Eita, travou. Tem vacas que dropam carne e maçã. Parece que é isso que ela dropa. É, ela dropa maçã vermelha, só que não tá dropando aqui, não sei por quê. E droparam um chapeuzinho novo pra mim, hein? Chapeuzinho novo pra mim. Pera aí, deixa eu tirar essa espada da mão, porque essa espada da mão é gigante, galera. Então essa espada aqui não dá muito certo, não. Então vamos lá. Deixa eu ver que chapeuzinho que eu dropei. Aqui, ó. Que é isso? Opa, opa, opa. Eu tenho um chifrinho agora e um anel. Agora eu senti firmeiro. Sou um touro bandido agora. Ó como que o touro bandido faz. Moça. Mocinha. Mocinha linda. Vou te contar uma coisa. Vou te contar uma coisa muito linda e maravilhosa. Pera, eu esqueci, eu vou pesquisar no Google, galera. Pera aí, vamos pesquisar no Google aqui. Pera aí, porque o negócio tá feio a situação, galera. Vamos pesquisar no Google aqui. O bom de conversar com... Ó, vou falar a verdade. O bom de conversar com as menininhas pelo computador é que você consegue pesquisar no Google o que falar. Pessoalmente é meio complicado, né? Se travar assim já ferrou. Então vamos colocar aqui, ó. Cantadas de Minecraft no Google. Cantadas de Minecraft. Vamos lá colocar aqui. Galera, quem souber cantadas de Minecraft, coloca. Ó, a menininha não tá querendo esperar mais não, galera. Tá partindo pra outra já, ó. Tá partindo pra outra. Então espera aí um pouquinho, rapidinho aqui, tá? Rapidinho. Só vou ver aqui na internet que é uma cantada pra você. Beleza? Ó, então vamos ver aqui, ó. Vamos ver algumas cantadas de Minecraft. Vamos ver se tem alguma aqui boa, né? Nossa, galera, o pessoal só coloca cantada merda aqui no site, hein? Só coloca cantada merda. Então, ó, por favor, você que tá assistindo o vídeo agora, souber alguma cantada de Minecraft, coloca aí essa cantada de Minecraft aí pra mim. Coloca essa cantada de Minecraft pra mim nos comentários pra mim fazer umas cantadinhas pra menininha que eu preciso de uma namorada bonita, né? Preciso de uma namorada bonita. E yeah, não tem nenhuma cantada de Minecraft boa, não tem nenhuma. Eu só lembro da do Enderman, sabe? Só lembro da do Enderman, que é bem podre. Que, tipo, moça, você... Eu não sou o Enderman, mas por você... Mas eu, não, é alguma coisa de roubar seu coração. Galera, sou muito ruim nisso. Eu sou muito ruim nisso. Vou até ir embora daqui agora. Sou muito ruim nisso. Vamos procurar essa árvore do The King, que eu sou melhor em matar. Sou melhor em matar. Eu preciso de uma namorada que mate. Que mate The King, que mate essas coisas, assim, pra jogar comigo, entendeu? Porque cantadas eu sou meio pai, hein? Sou meio pai. Opa, tem uma velhinha com outro chapéu aqui. Beleza, chapéuzinho novo pra nós. E essas vacas aqui, será que elas estão dropando maçã? Não estão dropando maçã, galera. Eu queria que dropasse maçã. Tô chateado. E galera, essa árvore é complicada de achar. Vocês estão vendo? Eu tô andando aqui faz um tempão já e não tem árvore. Não tem árvore. É pior que achar aquelas dungeons do War Spawn lá. Não tem a merda da árvore do The King. Então, meu Deus, não sei. Não sei o que eu vou fazer. Ó, eu vou dar uma cortadinha então. Vou cortar. Vai ser coisa de, tipo, segundos, ó. Segundos. Eu vou cortar, você não vai nem ver que eu cortei, entendeu? A hora que eu cortar, eu já vou ter achado a árvore. Ou não, né? Vou procurar pra caramba. Se caso eu ver que, tipo, vai levar uma hora e eu não encontrei a árvore, aí eu vou ter que voltar pra estaca zero. Vou ter que voltar com as maçãzinhas e tal pra começar a spawnar lá e lá e lá e lá pra ver se a gente consegue uma árvore do The King. Porque aqui está complicado, né, galera? Ó, aqui só tem árvores de oak. São raras essas árvores. Eu acho que é por isso que a gente demorou pra spawnar aquela árvore lá de... Na verdade, demorou, não. A gente nem conseguiu spawnar aquela árvore de minérios. Eu acho que é por isso que não spawnou, porque são raras. Ó, por onde eu vou,
tá, tem poucas. Se eu olhando pelo mapa, será que eu consigo achar mais rápido? Não, né? Não, pelo mapa vai ser a mesma merda que eu andar normal. Só vou estar olhando mesmo. Só vou estar olhando a minha redondeza. Galera, é complicadíssimo pra encontrar essas árvores. Complicadíssimo, complicadíssimo. Eu tô indo pro rio já, ó. Tô indo pro rio já. Nada, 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 nada de árvore. Nada de árvore. Como que alguém tem saco pra ficar procurando essas árvores? Galera, eu fazia isso no Mario Kart Série. Ficava 5 horas procurando essa bendita dessa árvore, sendo que tinha maçãzinha que fazia a árvore spawnar. Eu era retardado, sério, eu era retardado. Eu não sabia muito das coisas. Mas beleza, galera, eu vou dar uma procuradinha aqui. Vai ser questão de segundos, assim, ó. Ó, conta até dois, assim, conta assim, ó. Um, dois, que vai cortar o vídeo. Três, dois, ó, no já. Então, já volto. Galera, eu falei que ia ser rapidinho o corte, vocês não acreditaram, né? Vocês não acreditaram, aí, ó. Passou nem um minuto, nem um segundo, quer dizer. Galera, encontramos a árvore tão esperada do The King. Agora a gente vai ter que dar uma voltinha lá em cima pra ver se ela tá sendo habitada ou não, né? Pra ver se ela tem esse menino lá ou não. Vamos dar uma voltinha pra ver? Deixa eu até arrumar meu gráfico, né? Porque eu tinha arrumado pra ficar no feio. Porque eu tava andando tanto, tava carregando os mapas, tipo, com muita velocidade. Então vamos lá, vamos voar, galera. Vamos voar, vamos voar. Vamos ver se tá habitada. Vamos ver se tá habitada. Se não tiver, eu já vou sair roubando todos os minérios. Se não tiver, eu vou sair roubando. Vamos ver se o guardião da torre tá aqui. Da árvore, né, no caso. Eita, não tem ninguém aqui, gente. Acho que já mataram daqui, hein? Acho que já mataram. Mataram, gente! Mataram! Ai, caramba! Ai, meu Deus! Meu Deus! Ele tá aqui, ele tá aqui, ele tá aqui, ele tá aqui! Ele tá aqui, ele tá aqui! Caramba, eu tô com 8 de life, 7! 6! Você tá de sacanagem, o bicho é muito forte! O bicho é forte! Calma, calma, calma! Calma, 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 calma! Travou, travou! Até travou! Até travou, galera! Meu Deus! Que foi isso? Galera, o The King fez meu PC pipocar! Nem meu PC aguentou com o The King. Meu Deus. Ah, ele tá aqui, tá com a bola de fogo. Vamos tentar, vamos tentar, vamos tentar. Rebenta ele, rebenta. Nossa, nossa, 8 de coraçãozinho. Meu Deus. Impossível, galera. Impossível, ele é muito... Ele é rápido. Ah, eu vou morrer. Não, não, não. Não, não me mata. Eu tenho filhos. Eu tenho filhos. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Sai, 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 sai. Vou ficar escondidinho aqui, gente. Vou ficar escondidinho. Aqui ele não me pega. Aqui ele não me pega. Daqui ninguém me tira. Isso mesmo, voa mesmo. Outra nós, outra, ele me viu. Ah, você tá de sacanagem, ele passa bloco. Ele passa bloco mesmo. Tá, ele não me viu pelo menos. Tá, vou lá machucar nele. Vamos lá, eu acho que tem como matar ele assim, galera. Caramba, ele é muito forte. Ele é muito forte, corre dele. Corre dele, corre dele, corre, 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 corre. Tá tacando gelo, tá tacando gelo. Tá tacando gelo, tá. Ai, caramba, se fosse na vida real, tava bom esse gelo, porque tá calor. Ai, porque tá calor pra caramba. Vamos tentar matar ele. Meu Deus, ele tá morrendo, galera. Eu tô poderoso com esse negócio, sério. Eu tô poderoso com essa bota de Hulk. Ai! Galera, não teve como. Não teve como. Ferrou Bahia. Ferrou Bahia. Eita, nós. A cama saiu, sumiu daqui e eu spawnei aqui. Caramba, bugou. Galera, esse bicho é perigoso. Eu vou voltar lá? Eu vou voltar lá. O que quebrou aqui no meu? Quebrou algumas coisinhas. Eu vou restaurar ali, galera. Vou restaurar os itens e vou voltar lá. Tô voltando lá. Galera, voltei, ele tá sobrevoando aqui. Eu já vi o rabinho dele passando por aqui. Será que o life dele já regenerou? Porque eu dei umas batidas nele, galera. Dei umas batidas. Talvez se a gente talvez se a gente ficar indo e voltando assim, toda hora, toda vez que ele morrer, ficar aí voltando, a gente consegue matar ele. Vamos ver se ele regenera. Vamos ver se ele aparece um novo. Eita, Giovana! Eita, Giovana! Eita! E ai, deixa eu comer a maçã! Ferrou, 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 Bahia! Ferrou! Nossa! A maçã é boa, mas não tá suficiente, não! Deixa eu voar! Deixa eu fugir! Carambolas! Carambolas! O negócio é barulho! É bruto. Vou fazer assim, galera. Vou fazer assim. Vou tirar a roupa do Deadpool, já que eu tô com uma maçã, né? Ah, eu não trouxe capacete. Eu não trouxe capacete. Vou tirar então a bota. Vou tirar a bota e colocar... Também não trouxe. Eu vou ter que tirar a calça. Vou ter que tirar a calça. Ferrou. A calça... É, a calça de Mulher Maravilha. A calça que voa. Vamos fazer assim, então, galera. Vamos ficar com a calça e com o capacete. Talvez a defesa fique maior, né? Deixa ele aparecer aqui. Deixa ele aqui. Na hora que ele vir aqui, a gente arrebenta ele. A gente mata ele. Eita, nós. Eita, nós. Peraí. Já sei. Ai, caramba. Caramba, caramba, ele vai derrubar, ele vai derrubar, derrubou já. Eu tô voando aqui, não sei como, eu tô voando, não sei como, vou pegar um Morph. Não, não, Morph, Morph, Morph que voa, Morph que voa, passarinho, passarinho, passarinho. Tô virando passarinho, caramba, que lag, bruto. Tá, virei passarinho, vamos voar agora, galera, vamos voar, vamos voar, vamos voar. Vamos ver se a gente consegue matar ele, deixa eu comer essa maçã aqui já. Porque daí a gente não vai precisar muito do capacete, entendeu, do Deadpool. Vamos ver se a gente consegue matar ele. Vamos lá, vamos testar. Vamos testar, vamos testar. Cadê você, The King? Aqui, aqui.
Nossa! Nossa, ele arranca muito life, gente! Caramba, eu preciso de ajuda! Não! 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 Eu não preciso de ajuda, não! Se eu bolar uma estratégia, eu consigo matar ele sozinho, galera. Sério. Se eu bolar uma estratégia, eu consigo matar ele sozinho. Vamos dar a volta, vamos dar a volta, vamos dar a volta, vamos dar a volta, vamos dar a volta. Aí, beleza. Vamos lá, vamos lá! Eita, caramba, ele arranca muito life. Ele arranca muito life. Ferrou. Ferrou, vamos dar a volta, dar a volta, dar a volta, dar a volta de novo. Ai, acertou. Acertou. Acertou, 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 acertou. Ah, ele quer. O problema é que ele quebra os itens. Se eu vim bem equipadão aqui, galera, eu consigo matar ele. Eu consigo mesmo. Ai, 3 de life, 3 de life. Ferrou. Ferrou. Ferrou, Bahia. Ferrou, Bahia. Vamos, vai, regenera, por favor. Aí, beleza, vamos pegar ele por cima aqui. Pegar ele por cima, pegar ele por cima, pegar ele por cima. Ah! Chegou perto e ele arrebenta, né? Chegou perto e ele arrebenta. Ele não tá nem aí se eu tô acertando ele ou não tô. Cheguei perto, ele já me arrebenta. Olha isso! Olha isso! Não! Pera, The King, pera, The King, pera, The King, pera, The King, pera, The King. Não tá dando, gente. Não tá dando, não tá dando, não tá dando. Eu consigo matar ele sozinho, eu acho. Eu consigo matar ele sozinho. Eu consigo. Eu consigo! Se eu tiver uma estratégia boa, eu consigo. Agora também eu consigo, galera. Eu acho que eu consigo agora. Eu acho que eu consigo. Vamos tentar, vamos tentar. Vamos tentar. Não vamos desistir, não. Não. Não, gente. Não, gente. Não, gente. Ai, tô morrendo. Tô morrendo. Ele vai matar, ele vai matar, ele vai matar. Corre, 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 corre dele. Nossa, parece um dragãozão. Na verdade, é um dragãozão de seis cabeças correndo atrás de mim, né, galera? É um dragãozão. Eu ia falar que parece um dragãozão. Tô meio biruta já. Não. Não. Ferrou. Ferrou. Tem que dar uma voadinha. Vou fugir de novo. Nossa, ele arranca muito life. Uma batidinha que ele me dá já é metade dos corações que ele me leva. Olha isso. Pera, pera, pera. Como que escorreu de life dele? 100? 100? Alguma coisa assim? Não sei. Vamos ver. Vamos ver. Pera, pera. Pera. Nossa, meus itens tá quebrando. Não vai dar mais, não. Não vai dar, não. Galera, é muito OP esse negócio. É muito OP esse bicho. Eu preciso de muito item de herói pra vir aqui matar ele. Impossível. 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 É impossível. Mas, galera, vou fazer assim. Eu vou ver se tem alguma estratégia. Se vocês quiserem me ajudar aí, pode comentar aí. Toda ajuda é bem-vinda. Eu vou bolar uma estratégia, então, pra gente conseguir matar esse The King sozinho, né? Eu prometi pra vocês que eu ia tentar matar ele sozinho. E vou tentar ele matar sozinho. Mas eu vou bolar uma armadura melhor, entendeu? Eu acho que não é preciso a gente usar o Deadpool, é só a gente fazer maçã de ultimate. Daí o Deadpool não vai ser tão útil, entendeu? Porque ficar com as duas regeneração não tá adiantando nada. Então eu vou colocar, sei lá, um capacete de Mulher Maravilha, a calça do Mobzilla mesmo, e a bota do Hulk, galera. Porque o Hulk é poderosíssimo pra bater nele. Vamos tentar fazer essa combinação e no próximo episódio a gente vai lá tentar matar esse The King com esse monte de itens aí, pra ver se a gente consegue ou não matar ele sozinho. Eu vou tentar matar ele sozinho, galera. Sozinho. Se caso não conseguir, eu chamo ajuda, beleza? Beleza? Tá combinado, então? Vou tentar sozinho, se caso eu conseguir, eu chamo ajuda. Beleza? Então? Mas é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, já sabe, deixa o seu like. Não se esqueça de deixar aí o seu favorito. E é nóis, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que todos tenham uma ótima tarde. Valeu, falou e fui!